Boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde. Como é que você está? Não acha que você está direito? Já. Vim só para ter uma conversa com você, um bocadinho. Mas você vê, conforme eu comecei, está bem, sabe? Vou estar na 40 minutos. Então, não fala mais, mantenha outra vez. Bom dia, boa tarde, boa noite. Conforme a hora, país, cidade, onde você vive. Eu mantenho de fundo do coração para todo o povo de Guiné-Bissau, quer bom vive fora ou ali dentro, ou dentro da praça de Bissau, e para o povo direito. E por quê? O que é que não tem para explicar, boss? Eu não entendo como para ter arrancar. Ganhei a eleição e, portanto, ligo no fim de luta acaba não. Ninguém vai votar na própria. Boca por falar, mas vota já. Para ir ganhar a eleição, não está de boca vale. Não. A não luta. Para ir ter arrancar, ganhar a eleição. É fácil coligação. Que PRS, que PTG. Mas, e tem coisa que não tem que bater põe na no cabeça. Não quero falar alguém pior bem obrigatório, ou bem missi, bem certa que é que me fala ali. Mas eu estou fazendo uma análise de conversa, que é que na papia. Às vezes, não estou falando na papia certo, mas estou já como, não quero perceber o que é que tem. Mas se não estou pensando direito, vou com os dinheiros, vou aproveitar aquilo que é de bom. Ou transmite outro. Ali ele não está na nhacra ali. Mas nunca nunca pode ter o mesmo pensamento. Não. Mesmo que na mame, vou ter diferente maneira de pensar. Vou diferente mãe. Vou diferente até maneira de vestir. Vou diferente maneira de gostar de comidas que está cozinhando para vou comer. Essa mata gosta de jambô, caldo, mancara, caldo, cheven, caldo branco, com tango, outro que está a comer carne, porco, mas está a comer de cabra, assim. Ora que põe essa na boa cabeça, você vê como, ora que tem um partido político, você tem aquela diferença lá. E tem aquele gente. Cabeça é tene, suma nossa, não é a estrutura de pecarura é tene. Mas é fraco na mentalidade. Ou é faimado, vou desculpar para o termo, que elas têm. Então, Deus está nos mostrando que tipo de gente, nem diferentes partidos políticos, é tenã. Então, ora que tipo de pecador vem apresentando, quem que é? Peca ser uma surpresa para nós. Não está aproveitando lá, que vale? Não coliga aquele. Esse que me se conta, você. Presidente do PRS, Fernando Dias, desculpando, não tem esse bom nome ali na direto. Aquele que boia Simões Ferreira tem na PSC. Bote nele na PRS. Deus que põe gente na saizinha. Bono eles as claras. Como eu tenho que fazer? Bucana guerra que eles, bucana na área que eles. Mas posiciona para cada quem com esse lugar. Você tem que ser o líder forte para enfrentar tudo que coisas na política. E cá, me quer dar lição de como, aulas de política, não. Não se vê sempre o está por parar para isso. Mas mantém firme, porque tem gente que está por trás. Então, eu sou uma hora que não é DSP. Tanto barreira. Quanto pedras que põe no caminho, quanto feridas que é de andar, lá tuberas que monta, tudo falha, porque está no caminho certo. Então, o que é que não é perigente? Quando está foca que é diabo, só organiza fazer esse plano, não tem isso, não conta eles como. O que é que bom organiza? Não se bil. E quando falhando para não ter gente, a par de nós. Não chama povo de atenção.
buta labra nang, bulim pakau, bul labra, busumia, ilanta, sebuka bisial, si mangkar, insani nyuna danal, sancu na danal, purkispi, purkispi nyuna danal, atel la kartisha, insal mel mel tak kume mangkar, si arus kacu na kumel, andano no labra nang, no paranta, ipa no bisia, pano puri kebra, arus pano kume. E portanto, no cana fala como no vota de nos cabanau. No firma pa jubi, que no trabalha. Pa no bicia, toki kusiru, pa no pudi aproveita aquilo que no produzi. Aquilo que no labra, pa no tira, no leva casa, pa no come. Ca no rabido na cinta. No dixe diabos, pa aproveita no na segundos, não. Non acaba yo, yes, na diferentes lado que está nel. Na kabayo yeres itan na gente sku politise materia sin na rede sosia po bim papier el mauta burgoñ amin entra na defend otro a final nto bana Ferguson po inoy bo pour na disney de monde ten autre monde istaba faliar ma suma eli bin na rede sosia kuma eva saltal e da anal si materials ki ten na sikaw un sol de risekel suma ginien ki seru suma familia ki seru suma hermon ki seru abo deed min kasi bi keken na fasi makila tambe nya diverre fasi kila ah buna fasi jinta chantage karu no bu prisadel u fasi kila eh deus min jere sta bim padi toke bim padi nu keken na binti sino tambe mu funesa ma min jere bo purdan ami jasi ami ndeken sinta sin kanta konta jinta na muri nan koitari mamiste ora ken na bin na rede sosa pesi bi kuma ese ki tal filin to kuta bin ibin papiali ningin kan ega sabi ma sabu ta construir drito e ka katar pasa hm ka katar pasa calculi son de vida ko por binda bu fiu ke po bin mata fala la mi ba kinya tempo malandro ndaluta pakal jinti aboje sin na papier na pessoa dias porque bu colega de nível é como menino ko consojo menino ko consojo se bu sin na banco bu garande bin mesmo que ka garande bu morance osfre mesmo ko colega lantaural ka ori sinta mas esse problema esse que problema políticos mafioso aos um dia que vou famílias que sintava na papia kuma não esse não é irmão não na mostra kuma esse não é irmão bobi mas bobi sinta le papo contando kuma que vou irmão e muito tar parceiro egoísta e mau bobi contando kuma que vou irmão está na traição partido de sel logo no tasi bikuma bota panyaraiba porque ina pai trai que partido até a boa ina trai se que la os un dia entende certeza se abandona PR se quem que ina leva ninguém se cabeça só que ina vai talvez que se minger se tene filho ainda que chega vota mam prefere mbata lira kulubu o onsa dikin liba lira kabosh tipu si ekmanda ora kambi mpabim falak jintu kuma ite mbalanta ite mbalanta ntangudutar ite nambalanta ntangudutar Item balantas kudutar keya. Item balanta kudutar sao. Item balanta ntuntus. Item balantas mbombonyang. Item balantas logusif. Item balantas chabu. Eske na papia. Bosi biko mankana konta mintida.
permenu stambe wata koji mbamba se juriste na walguns partidos politiko imi njor porque nanya historia dimi oja jurista des nivel bo puran pa expression de porque turu kusa tenen daure itan na ngutri gente ngura ke orke sinda na skola e kansa bo se tada bo diploma certificat e falo bay abo iki tipo Bota bay bon kumenda fatu foradu bon mar pamim bata chante ja jindi koredu com muita pena mas não me conta boas uma história para botar na prenhada da boca o turu ora ainda tem seu problema cabo de ovo com a prenhada não cansa de ver gente tambata a sua prenhada esse exemplo que nada cabo de ovo com a prenhada se vou poder se entender na banco o dar na pata de pé ou vou soltar na boca talvez esteja a partir monturundade esse para prenhada monturos esse para prenhar a montros quer dizer está na chama gente de PRS de cuidado esse prenhar é que tem ela acabou de ouvir como é prenha vou se entender vou dar calefé na pata de pé ou vou soltar na boca porque mamãe trabalha é que tem ele para soltar alô na cara bem bata popa boa ora que a minha suma filinto se ensibe como nunca pude jogar para trás hein nunca por isso alta um centímetro de chão para riba que é que não ataque o problema hein que é que não bata que o problema na sociedade você vai ter gente está confundindo a cabeça está pensando como é que na avião ora que é que o problema ali que avião na bin tira já não é eles que ora tac eleva mas se Deus ajuda se Deus ajuda a voz que busca lenha com fogo, pode estar na passinha do fogo. Boa roupa que não pôde no fogo primeiro, antes de roupa de gente queima. Não tem nada ainda, coisa. País estragado já há 10 anos já. Gente kunza na dois meses a rua ria estrada da ane fala papara paga kusala portagem lhe de jogdulo lhe buta se vi como governo Sydney que ele é menino assim carinho tava escola para bem serviço pátria assim país Sydney e menino e hoje como caminho cabale em vez de gente bata paga que dinheiro njore para paga na ibata yende livre tedi ya kikamiyu kumpuru eta paga si bikuma mbo li eski na paga li mabos mbomi si bata oja karu na konta mintida na nchuchu nchuchu jinti kuma jurista ma nunca bobi nkontanu kalkilei kitene ki jinti prezo prezo prizoneros fiju zijine prezo kilei boka kunsikila Bogata revikila. Bogata consulta.